verdinho, verdinho, verdinho. Tá muito bonito. Cachorrinho e um gatinho. Você vai filmar, mamãe? Você vai filmar, mamãe? Filmo. Oi. Está saindo, mamãe. Tá vendo? Muito bem. O almoço. O almoço tá quase pronto. Até os dentes dele ficou amarelo, né? Thank you.
Garoto. Ei, neném gotoso. Você tá gotinha. É aula de você mimir e não quis, não? Nossa, que leitãozinho. Delícia, mamãe. Cadê o Antônio? Você não quer mimir, não? Tá na hora da sua sonequinha. Não? Fofo. Olha, meu delícia. Você gostou de ficar aí? É? Você é gostoso. É. Você quer balançar, né, gostoso? Menino. Menino, oh menino. Oi, gente! Sejam muito bem-vindas a mais um vlog. Vou fazer minha maquiagem básica aqui e vou papeando com vocês. Já são 16h e hoje eu me arrumei pra viver, né? Tirei o pijama, coloquei uma roupa, coloquei acessórios, mas não fiz maquiagem. Gente, acontece, tá? Às vezes vocês me veem falando sobre isso, né? De se arrumar pra viver, se arrumar mesmo pra ficar em casa. E às vezes pode pensar que, nossa, todos os dias eu consigo fazer aquela maquiagem básica. E nem sempre, né? Às vezes não dá tempo. Hoje o dia foi corrido, assim, em meio aos cuidados com os meninos, e só agora que eu parei, assim, pra fazer uma make. Eu vou sair daqui a pouco, vou no centro, que na verdade é tipo shopping daqui de Unaí, sabe? Eu tô precisando comprar várias coisas aleatórias, roupa pra mim, roupa pros meninos, uns negócios pro Gabriel, enfim, várias coisas aleatórias. E aí eu falei, vai ser o meu dia de shopping, meu vale tarde. Aí meus pais buscaram os meninos aqui em casa agora e eles foram pra lá brincar, e eu vou me arrumar aqui rapidinho, até porque já tá ficando tarde, né, gente? As lojas aqui não ficam abertas até muito tarde, assim. Então eu preciso agilizar. Assim, não que eu vá fazer muita coisa, né? Ir em várias lojas. Mas quero aproveitar ao máximo. Então tô aqui hidratando a pele. Enquanto eu vou me maquiando aqui, me arrumando, eu vou batendo papo com vocês. Bom, hoje foi um dia comum por aqui, né? Fui gravando aí, mostrando pra vocês a nossa rotina. Hoje é quinta-feira, então é um dia que eu não tenho ajuda com a casa. A moça que me ajuda aqui em casa, ela vem segunda, terça, quarta e sexta. Ela só não vem na quinta, no sábado e no domingo. Então eu tenho bastante ajuda com a casa, é muito bom. Me ajuda a ter mais tempo pra ficar com os meninos, pra fazer as coisas de trabalho, enfim. Tá cheio de mosquito aqui. Vocês me verem assim em algum momento que eu tô tentando matar esses mosquitos. Mas enfim. Então hoje, como é um dia que ela não vem, eu fico tentando manter a casa assim, minimamente em ordem. Então deixar a cozinha mais organizada, né? Aproveito aí a lava-louças. Gente, vocês viram a lava-louças gigante que a gente tem agora? De 15 serviços. Eu acho que 15 mesmo. Da Panasonic. Simplesmente perfeita. Enfim, depois eu posso mostrar mais pra vocês. Mas eu queria bater papo aqui com vocês sobre outra coisa que eu tava refletindo. Na verdade, sobre duas coisas. A primeira coisa é sobre
sobre a quaresma, né? Que começou ontem. Ontem foi quarta-feira de cinzas. Eu sei que muitas de vocês aqui que me acompanham são católicas ou são cristãs, né? Às vezes protestantes, enfim. Mas mesmo que não seja, né? Eu quero trazer aqui algumas reflexões em relação à quaresma. É um tempo da gente se converter, né? Converter o nosso coração, mudar de vida. E às vezes, como tem quaresma todo ano, né? Todo ano a gente passa por esses tempos litúrgicos, a gente pode acabar caindo naquela coisa de que, tipo assim, ah, é só mais uma quaresma, é só mais um tempo que a gente vai viver, e depois vem a Páscoa, e depois começa tudo de novo, aí depois vem Natal, enfim, a gente vai se deixando levar. E isso é que eu posso entrar, assim, até na questão da vida, né? A vida vai passando, o ano passa e tal, e a gente vai levando a vida, tipo, ah, é só mais um ano, é só mais um mês que vai se passando. Estão vendo, né? É só mais um mês que vai se passando, e a gente vive as coisas como se fosse só mais um, né? E esse ano, eu tava ouvindo, assim, uma meditação que falava justamente isso, da gente não levar essa quaresma simplesmente como mais uma, mas levar essa quaresma como a quaresma da nossa vida, assim, que vai de fato mudar a nossa vida, trazer conversão, fazer com que a gente mude aquilo que a gente tá precisando mudar. E eu fui analisando e vendo tantos pontos, tantas coisas que eu preciso mudar, que eu preciso melhorar, e que a gente vai adiando, a gente vai esperando um momento perfeito. Ah, não, mas é, agora não tem jeito eu mudar isso. Ah, eu sou assim por causa daquilo. Ah, mas se eu não tivesse passando por essa situação, eu seria menos estressada. Ah, mas se as coisas fossem assim, eu seria mais paciente. Ah, eu não consigo ser perseverante. Tipo assim, a gente vai sempre jogando a culpa pra outras coisas, pra outras pessoas, né? Ah, não, mas se tal coisa acontecesse comigo, eu seria uma pessoa melhor, eu conseguiria fazer tal coisa. E não, sabe? A quaresma é esse tempo da gente mudar e parar de jogar a culpa naquilo que é externo a nós, sendo que muitas vezes os nossos problemas, os nossos defeitos, eles são um reflexo da nossa falta de generosidade, da nossa falta de amor. Eu tenho refletido muito, muito, muito sobre isso, sobre a questão da impaciência, que eu tava andando muito impaciente, irritando por qualquer coisa, e eu vi o quanto isso é falta de amor mesmo, falta de generosidade. É o egoísmo, né, que vai puxando a gente sempre quer fazer as nossas vontades, fazer as coisas, a gente quer sempre as coisas do nosso jeito. E aí, quando as coisas não são do jeito que a gente esperava, do jeito que a gente gostaria, do jeito que é mais confortável pra gente, a gente se frustra. E falando nisso, né, de conforto, de sempre buscar o nosso prazer, o nosso conforto, esse é um tempo da gente buscar contrariar as nossas vontades, né, sair da nossa zona de conforto, fazer penitência, fazer mortificação, não simplesmente por fazer, mas pra mortificar a nossa carne, pra que a gente esteja mais aberta, mais receptiva para as coisas espirituais, né? E se a gente não faz mortificação, se a gente não faz pequenos sacrifícios no dia a dia, fica muito mais difícil da gente amar, sabe? Porque o amor é sacrifício, o amor é entrega, é doação. E se a gente não se exercita nisso, a gente não consegue, né, na hora que a vida nos convoca, que um filho chora, que uma coisa da casa demanda da gente, uma coisa do trabalho, né, que alguma coisa no trabalho quer tirar a nossa paciência, enfim, quando a vida vai exigindo de nós, a gente não vai conseguir ser generosa, porque a gente não se exercitou nisso. Então, fazer jejum, fazer penitência, esmola, oração, pequenos sacrifícios, tudo isso vai nos fazer exercitar no amor e nos aproximar mais de Deus. Então, que a gente aproveite, né, esse tempo. É um tempo, assim, realmente que é necessário. É um tempo que antecede a maior festa, né, a festa da Páscoa, que é a festa que nos trouxe a salvação. Então, o tempo da quaresma não é um tempo triste, apesar de ser um momento de penitência, de mais reflexão, mas ainda assim não é um tempo triste, porque a gente tem essa certeza, né, da Páscoa, da ressurreição, da alegria. Então, é um tempo que tem essa esperança, né, que no fundo tem essa alegria. Então, que a gente busque isso. E, sinceramente, é o amor que nos traz a alegria, né? Mesmo em meio às dificuldades, mesmo em meio ao cansaço, ao sofrimento, se a gente sabe amar, a gente consegue ver as coisas com esse olhar alegre. E outra coisa que eu tenho refletido muito, assim, nesses dias, que eu queria trazer essa mensagem aqui pra vocês. Eu senti que fazia sentido falar sobre isso e trazer essa mensagem aqui nesse vlog. Porque, às vezes, eu vejo assim, né, quando eu faço esses vlogs de rotina, do dia a dia, mostrando a minha rotina aqui com os meninos, né, com as coisas da casa, coisas de trabalho, eu e o Gabriel, enfim, quando eu mostro aqui a minha rotina, né, aí às vezes vem os comentários, né, nossa, Ana, que legal, né, os elogios, nossa, como é bom ver sua família, ver sua vida, ver sua rotina, ver o seu cuidado com as coisas e tudo mais. E aí, por que que eu tô falando isso? Porque, às vezes, a gente não sabe enxergar o valor das coisas que a gente faz e que ficam ocultas,
aos olhos humanos. Então, até um tempo atrás, eu acho que foi por causa do tema, né, da redação do Enem, eu não cheguei nem a ver, a ler exatamente assim o tema. Vi muita gente comentando, né, muitos conteúdos sobre isso. Mas aquele tema que falava sobre... Ih, não sei nem se eu vou falar certo, viu, gente? Mas enfim, sei que a partir do tema da redação do Enem, surgiu algumas reflexões em relação ao trabalho oculto, né, da mulher, que se passa despercebido da dona de casa, da mãe, enfim. E eu me peguei refletindo sobre isso durante esses dias. Porque assim, quando eu fui me casar, né, eu já tinha consciência da minha vocação, do que eu queria ser, né, do meu desejo de ser mãe, de ser esposa, de cuidar da casa, de cuidar dos meus filhos, de trabalhar, de estar com meu esposo, enfim, eu tinha noção e sempre desejei a minha vocação, essa vocação, né, de ser família, eu sempre desejei isso. Só que quando a gente se depara com as realidades do dia a dia, com o cansaço, com os nossos defeitos, com as nossas fraquezas, com as contrariedades, com o nosso egoísmo, no final das contas, né? Quando a gente se depara com isso, a gente tende, talvez, a olhar para as coisas com um olhar negativo, com um olhar pessimista. O que que eu quero dizer com isso? A gente, às vezes, está tão acostumada a enxergar somente o valor das coisas que o mundo vê, né? Que as pessoas veem, das coisas que têm aplausos, das coisas que têm likes, das coisas que têm curtidas, das coisas que, enfim, talvez tenha um retorno financeiro. A gente está tão acostumada a isso que, quando a gente se depara fazendo uma coisa que não está necessariamente trazendo um retorno financeiro, um elogio, um retorno ali que a gente vê imediato, né? A gente tende a se desanimar, a achar que não tá fazendo nada, a se sentir meio inútil. E eu estive refletindo sobre isso nos últimos dias. O quanto pra mim também é um desafio enxergar o valor das coisas que são escondidas, sabe? Desse cotidiano, desse ordinário. O quanto muitas vezes eu tenho que lutar contra os meus pensamentos de, tipo assim, ah, estou ali brincando com os meninos e me passa assim os pensamentos, tipo assim, ai, podia estar fazendo tal coisa, podia estar trabalhando aqui, podia estar gravando um vídeo, podia estar postando alguma coisa, podia estar, sei lá, postando algum conteúdo, mas eu tô aqui, né? Tem que estar aqui brincando, tem que estar aqui lavando a louça, tem que estar aqui. Só que aí, isso não é verdadeiro. Não é verdade que post que eu faça, um conteúdo que eu faça, é mais valioso do que o meu cuidado com os meus filhos, com a minha família, cuidado com as coisas da casa, essas coisas, né, do cotidiano. Não é verdade que só aquilo que tem aplauso é mais valioso do que aquilo que não tem, sabe? Então, isso não é verdade, sabe? Só que, às vezes, ali no dia a dia, quando a gente tá simplesmente lavando uma louça, né, simplesmente, tá só descascando uma batata, quando a gente tá só brincando com o filho, quando a gente tá só, enfim, fazendo um almoço, quando a gente tá só fazendo essas coisas simples do dia a dia, a gente talvez tenha essa tendência de achar que não está fazendo algo grandioso. E isso não é verdade. Então, eu queria muito trazer isso daqui pra vocês nesse vídeo. Que vocês não deixem de enxergar a grandeza que há escondida, assim, nas coisas simples do cotidiano. Você que é dona de casa, você que é esposa, você que é mãe, não caia nisso, sabe? De achar que o que você tá fazendo não é importante. Porque é importante, sim. E eu, Ana Lídia, tenho refletido muito sobre isso, sabe? Que de nada adianta eu, Ana Lídia, alcançar um monte de gente aqui na internet, trazer um conteúdo que muda um monte de vida, né? Que traz um monte de reflexão. Se dentro da minha casa, com a minha família, com meu esposo, com os meus filhos, eu não tô dando o meu melhor, eu não tô vendo um valor nisso. Sinceramente, aqui na internet, eu sou substituível. Qualquer pessoa poderia estar aqui falando essas coisas que eu tô falando, entende? Qualquer pessoa poderia falar sobre autoestima. Qualquer pessoa poderia trazer vlogs, né? Assim como várias pessoas trazem vlogs e falam sobre autoestima, qualquer pessoa me substituiria aqui nisso que eu faço, sabe? Mas aqui, na minha casa, como esposa, como mãe, como filha, como amiga, eu sou insubstituível, sabe? Nessas coisas que ninguém vê, que não tem aplausos. Lembre-se sempre disso, sabe? Eu queria trazer isso aqui pra vocês. Se você tem andado desanimada com as suas tarefas mais simples, a educação dos seus filhos, cuidados com a sua casa, os almoços, as marmitas que você faz, qualquer coisa, se você faz essas coisas sempre pensando que elas não têm um valor, elas têm um valor imenso, imenso, imenso. É claro que se a gente faz de qualquer jeito, se a gente não faz com amor, se a gente faz as coisas com essa má vontade,
é claro que elas vão ter menos valor. Mas se a gente faz essas coisas simples, com amor, aí então que elas se tornam ainda mais grandiosas, sabe? Porque assim, ok, vocês estão aqui vendo, né, os meus vlogs, é tudo filmado, tudo editado, é tudo muito bonito. Mas eu sei que a vida de vocês não tem espectadores. Então aqui nos meus vlogs, muitas vezes eu tô compartilhando. E por mais que aqui pra mim seja muitas vezes algo escondido, né, sei lá, as coisas cotidianas, muitas vezes, né, minha vida não é reality show. Então assim, vocês veem aqui um pouquinho do que é a minha vida nos vlogs. Mas ainda assim vocês veem, e ainda assim eu recebo os elogios, recebo os aplausos. Eu não me apego a isso, mas eu tô dizendo isso pra vocês porque eu sei que vocês fazem muitas vezes essas mesmas coisas que eu faço aqui. Só que não tem ninguém vendo, não tem ninguém gravando, não tem ninguém elogiando vocês. Mas não é por isso que não tem valor, sabe? Entende? É isso que eu quero trazer pra vocês. Hoje em dia as redes sociais nos trazem muitas vezes essa falsa ideia do que é valor, do que não é, né? Do que é importante, do que não é. Então assim, que a gente coloque os pés no chão, que a gente coloque os olhos na realidade e coloque o nosso coração nessas coisas. Lembrem-se que um dia isso daqui tudo vai passar. Esses comentários, esses likes, essas curtidas, mas aquilo que você fez, sabe? Enquanto pessoa, as suas ações do cotidiano, as pequenas coisas, tudo isso é o que faz a diferença. Enfim, não sei nem se eu consegui me expressar direito, se eu consegui explicar isso que eu tava querendo trazer aqui pra vocês, isso que eu tenho pensado, mas eu tenho refletido muito, muito, muito mesmo sobre isso. É doido, assim, eu já sabia de tudo isso, eu já sabia da grandeza que é construir uma família, que é ter um lar, que é ser mãe, eu já sabia. Mas às vezes quando a gente se depara com a realidade, a gente começa a cair muitas vezes nessas murmurações, nessas reclamações. E tudo isso é causa de desânimo, de tristeza, de cansaço. Às vezes um cansaço que a gente tá sentindo, claro, pode ser fisiológico, pode ser alguma coisa, mas às vezes é só fruto dessa falta de amor, de enxergar o valor nas coisas, sabe? Então que a gente mude o nosso olhar. E tudo isso tem a ver com a quaresma, né? Da gente buscar essa conversão, da gente buscar mudar o nosso olhar e pedir, meu Deus, me ajuda, né? Me ajuda a ser melhor. Esse tem sido também um dos meus propósitos, sabe? Parar de reclamar, né? Então eu sei que muita gente na quaresma, eu até tava vendo um meme sobre isso, né? Tipo assim, ah, não vou comer chocolate, vou cortar o chocolate. Claro, é ótimo, né? Uma forma da gente também tá mortificando ali os nossos desejos, né? Aquilo que a gente gosta. Mas de nada adianta você cortar o chocolate, ficar tomando um monte de sorvete, porque aí sorvete não é chocolate, e continuar reclamando das coisas, reclamando da vida. Não vai trazer essa verdadeira conversão, sabe? Então busque pensar e analisar aquilo que você realmente precisa mudar, sabe? Aquilo que realmente precisa de conversão e que a gente não passe por essa quaresma como se fosse só mais uma. É Cristo que passa. Uma vez eu ouvi isso e nunca esqueci. Assim como ele passava, né, nas ruas e alguns gritavam, né, pedindo pra Jesus curar eles, que a gente também não deixe ele passar, né, sem que a gente busque essa mudança, essa cura, né. Então, que essa quaresma não passe pela gente, né, que Cristo passe e a gente nem se dê conta disso. Não, vamos fazer diferente, sabe? Que não seja só mais uma. E, enfim, é isso que eu desejo pra todos vocês. Eu quis trazer essas reflexões aqui. E agora eu vou lá, né, gente? Porque já são 4:30 da tarde, senão eu vou perder o meu dia de shopping e eu preciso resolver as coisas. Então é isso, eu vou lá. Bora, partiu! Então, gente, ontem eu não consegui gravar nada no nosso shopping daqui de Unaí, né, no centro. Não consegui gravar nada porque foi corrido, sabe? E não teve muita coisa assim também. Eu consegui ir em uma loja apenas e na farmácia, que eu precisava comprar várias coisas de farmácia. Mas nessa única loja que eu fui, eu comprei demais, me empolguei. É porque eu tava querendo olhar umas roupas de academia e eu gostei muito das coisas que eu vi lá, gostei muito mesmo. Tô aqui com a sacola enorme, cheia de roupa, e eu vou mostrar pra vocês, né? Assim, eu fui nessa loja, uma loja de esportes que tem aqui em Unaí, e assim, aqui não tem muita opção. Pelo menos eu não conheço muitas lojas, assim, de esportes, que vende roupa de academia, coisa assim. Mas aí eu fui nessa querendo olhar também umas roupinhas pro Biel, sabe? Eu queria umas camisetinhas, tipo com aquele tecido de camiseta de time, sabe? Só que básica, lisa, tipo roupa de academia. Se não me engano, esse tecido chama dry, né? Dry fit, alguma coisa assim. E eu queria umas assim pro Biel, pra ele usar no dia a dia, pra brincar e tal. Mas não encontrei, tá sendo uma coisa muito difícil de encontrar. Já até olhei na internet, mas também não acho. Inclusive, se vocês tiverem indicações, me contem aqui nos comentários. Vou colocar tudo aqui e vou mostrando pra vocês. Muita coisa. E assim, gente, eu fui um pouco ousada, tá? Eu fui ousada, eu comprei umas coisas. Porque eu tenho muita coisa. Eu não tenho muita coisa de academia, mas as coisas que eu tenho, né? Roupa de malhar, são todas neutras, básicas, tipo preto, cinza e sol, né? Só tenho isso. Então eu quis algumas coisas diferentes e eu amei, sério. Começando por esta calça. Na verdade, é um conjunto. É a leg.
bem colorida. Ai, gente, eu amei. Achei bem alegre. Deixa eu ver qual que é a marca. Ah, tem aqui no top. É desta Let Sports. Ó, aí vem o top e a calça. Assim, gente, eu não costumo treinar só de top e calça. Então a ideia é jogar uma blusa aqui por cima. Eu comprei umas regatas que fica bem legal pra fazer o conjuntinho, sabe? Então eu vou colocar o top, a calça, ó. Ha! E uma regata assim, ó, por cima. Uma regatinha. Eu comprei... Essa daqui é tamanho G. Só que assim, gente, eu achei o G até pequeno. Se tivesse tamanho maior, eu iria levar. Porque a G eu achei que ficou bem... Ainda não ficou tão grande, porque eu gosto bem grandona. Tipo, tampa mais o bumbum. Essa daqui tampou um pouco, mas se tivesse mais, eu queria que fosse mais. Mas era a que tinha. Marca She Fitness. Vocês querem saber os preços? Eu vou falar. Mas assim, toda vez que eu compro aqui no Nai e que eu mostro os preços, muita gente fala, oh, nossa, achei caro, não sei o que, o Nai tá super faturando as coisas. Mas assim, é porque depende, né? Que não é uma cidade assim, não é uma cidade muito pequena, é uma cidade, sim, não vou ficar falando porque eu amo a minha cidade, tá? Eu amo o meu país, o Nai. Mas assim, não é uma cidade tão grande, então muitas coisas que talvez quem mora em capital, cidade grande, consegue encontrar por um preço bem mais baixo, aqui a gente não consegue. Então, eu vou falar os preços, mas sempre rola aquele tipo de coisa. Inclusive, me contem aqui nos comentários, eu vou contar os preços e aí você vai me falar se na sua cidade as coisas costumam ser mais caras ou menos caras. Baseado nas marcas também, né? Porque dependendo, tem marca aqui, é mais cara mesmo. Enfim, então, esta regata aqui foi R$85,90. Ah, eu até tava pensando de comprar pela internet. Só que ultimamente, as compras que eu tenho feito pela internet, eu não tenho ficado tão satisfeita. Então, assim, ainda mais roupa de academia, tipo roupa de esporte, assim, que eu não tenho muito costume de comprar, eu fiquei com um certo receio, sabe? De pedir um tamanho e não gostar. E eu tenho muita preguiça de trocar, sabe? Eu falei, não, quero ir lá na loja experimentar e ter o meu dia de shopping, entendeu? Era isso que eu queria. Esse top, ele custou... Vamos ver... Eu acho que ele tá... Parece que ele tá sem preço. Ah, não. Ele custou R$89,90. O topzinho pink. Ai, gente, eu tô, assim, bem ousada, né? E a calça... Foi. E a calça tá sem etiqueta. Se eu achar a notinha aqui, eu mostro pra vocês. Mas a calça tá sem, não vou lembrar de cabeça. Outra roupa, assim, nesses tons que eu comprei, tom de rosa, foi essa aqui, ó. Essa leg. Eu experimentei porque eu queria ver se não ficava transparente. Eu fiquei lá no provador fazendo agachamento. Vocês tinham que ver a cena. Aí eu comprei essa calça. Achei ela bem bonita. Ai, gente, eu tava querendo umas roupas, assim, mais diferentes, sabe? Mais coloridinhas. Essa calça, muito confortável. Aquela outra roupa rosa também, rosa choque, muito confortável, gente. Amei muito, muito mesmo. Essa daqui é da Caju Brasil. E também não tem o preço, tá sem etiqueta. Não vou lembrar. Ah, tá, mas esse top aqui tem, é dessa mesma marca do outro top, Let's Sports. Esse top foi mais caro um pouco, R$109,90. Ele tem bojo, um top branquinho, gente, maravilhoso. Pensa num top confortável. E aí tem como tirar o bojo também. E a moça tava me explicando lá, a atendente, falou que tem como usar ele assim ou do outro lado. Ele é feito pra você usar dos dois lados. Então, desse lado de cá tem o bojo e desse de cá ele não tem. Ou tem como encaixar nesse também da frente? Não sei. Sei que ele é assim, ó. Ela falou que pra quem gosta de topzinho assim, cruzadinho também dá pra usar. É só tirar o bojo aqui atrás. Achei legal, curti. E eu queria um top branco, porque eu não tinha. E aí eu vou usar a ideia, né? Que eu já tava montando os meus looks. Gente, quem me viu, quem me vê, né? Eu falei com vocês que esse ano eu tô firme e focada no projeto... de ficar forte. Aí o top branco com esta calça e a regatinha branca também. Próximo, esse conjuntinho. Gente, eu amei as coisas dessa marca aqui, que se chama Selene. Ela é sem costura? Eu não entendo muito esse negócio de sem costura, porque fala que é sem costura, mas tem uma costura aqui. Será que quer dizer sem costura aqui na frente? Deve ser isso, né? Porque aqui ela não tem costura. Mas isso daqui pra mim é uma costura. Mas eu acho que é aqui, né? Enfim, ela não tem a costura aqui na frente. Muito confortável. É um tom de azul bem regaçado. Achei bem bonito. Nossa, é tipo desse material assim, ó. Sabe? Que lembra... Ah, eu não sei qual que é esse coisa. Mas enfim, é esse azul royal maravilhoso. Muito confortável. Essa daqui é tamanho G. Mas eu comprei uma outra dessa mesma marca no tamanho P. Porque é um tecido um pouco diferente. Esse daqui, ele era mais rígido. Geralmente eu uso, no geral, assim, roupa de academia, eu uso tamanho M. Mas aí essa daqui eu peguei a G.
G, porque eu achei ela mais difícil, assim, de subir. Então, eu peguei a G. E aí, peguei o top. Ah, essa daqui custou R$131,90. Essa daqui era mais cara. Mas, sério, eu fiquei apaixonada, achei muito boa. Essa daqui custou R$51,90, tamanho M, esse top, né? Que aí fica sendo conjunto também. Não vou usar só o top e a leg. Vou jogar uma regata aqui por cima, uma camiseta. Mas esse top aqui eu achei muito perfeito, gente. Muito confortável. Ele é sem bojo. E eu uso dos dois jeitos, assim. Se o top for estruturado, bem firme, eu consigo usar sem bojo tranquilamente. Então esse daqui é sem. Nossa, muito confortável. Sério, esse conjuntinho aqui, ó, tudo. Tinha até outras cores lá, eu acho, mas não tinha o meu tamanho. Mas eu fiquei com vontade de comprar todos os conjuntinhos dessa marca aqui de várias cores. Aí, dessa mesma marca, Selene, tinha esse conjunto que eu fiquei apaixonada. Gente, sério, eu tô muito fitness, né? Várias roupinhas, mas eu tava precisando muito desse glow up na minha vida fitness pra me dar um ânimo também, sabe? Eu acho que quando a gente quer mudar uma coisa na vida da gente, né? Tipo assim, melhorar uma área da nossa vida, a gente tem que depositar a nossa energia, assim, o nosso olhar, né? A nossa vontade. A gente tem que colocar ali o nosso coração, digamos assim, naquela coisa. O que eu quero dizer com isso? Que como a minha meta é ficar forte, melhorar a minha vida, né? Assim, melhorar os meus hábitos, ter uma vida mais saudável, ser constante nos exercícios. Então, ao invés de eu ficar só comprando roupa, tipo, roupa que eu uso no dia a dia, em vez de gastar o dinheiro nisso, eu vou investir o dinheiro em roupas de esporte, roupas de academia, pra me incentivar também, sabe? Não tô dizendo aqui que, ai, pra você se sentir disposta pra treinar, você tem que ter roupas legais. Não, porque eu comecei sem ter roupas legais. Mas você pode mudar o seu olhar, sabe? Se você só gasta com roupas que são, sei lá, roupas de festa, roupas de sair, talvez você tenha que pensar, eu também posso investir em roupas bonitas e confortáveis pra usar em casa, porque eu também valorizo a minha casa, a minha família, sabe? Então vai muito de onde a gente tá colocando valor. E aí quando eu comecei a enxergar que o exercício físico, o esporte, assim, né, isso é um valor, é uma coisa que vai me fazer bem, eu tenho colocado meu olhar mais nisso, é buscado investir mais nisso. Enfim, reflexões aqui num vídeo de comprinhas. Mas essa calça é dessa marca também, Selene, só que essa daqui não é dessa mesma linha que é sem costura e tal, é um outro tecido, um outro modelinho. Eu achei muito bonita, é um tom de verde, tem esse detalhe aqui. Comprei o top também. E vou jogar uma regata aqui por cima, no mesmo estilo dos outros que eu já mostrei. O top foi... Nossa, esse top foi caro, 111. A calça tá sem preço, mas deve ter sido aí na faixa dessas outras aí. E pra finalizar, comprei algumas coisinhas nesses tons, mas é porque eu também tava querendo pra combinar, né, com as outras coisas ali. Porque a qualidade disso aqui tava muito boa, assim. Eu gostei muito, muito dessa leg. É daquela marca que eu falei, né, Selene. E aí, essa aqui é a que eu falei, que eu peguei tamanho P e serviu perfeitamente, muito confortável. Gente, sério, eu fiquei com vontade de usar essa leg, assim, tipo, sair da loja com ela. Mas assim, muito confortável, ela deixou tudo bem firme. Nossa, eu achei ela muito, muito, muito gostosinha no corpo. E ficou muito bonita também. Olhando assim, você não dá nada por ela, mas no corpo, assim, ela ficou legal. E aí eu comprei este top aqui também, que eu acho legal o top com essas faixas assim, sabe? Eu acho bem esportista, assim, bem legal. Aí pra botar com uma regata também, ou com uma camiseta, enfim. Queria também uma regata preta. Essa daqui é legal, que ela é bem grandinha, mais compridinha. E eu gosto bastante. Essa daqui custou R$85,90. Gente, acho que é isso. Acho que mostrei tudo. Antônio acabou de acordar. Vou lá pegar ele. E esse vlog vai ficando por aqui, gente. Um vlog, assim, aleatório. Uma mistura de várias coisas. De bate-papo reflexivo. De comprinhas. De rotina. Enfim, me contem aqui nos comentários o que vocês mais gostaram. E o que mais vocês querem ver aqui no canal. Um beijo. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!